Foi na madrugada desta sexta-feira, na Escola Estadual Beatriz Biavati, no bairro Vila Nova. Criminosos invadiram a escola, arrombaram portas, esvaziaram extintores e reviraram e quebraram vasos de flores. A sujeira e destruição ficaram por todos os lados e foram os funcionários que perceberam a ação quando chegaram para trabalhar. Encontrou a escola, vamos dizer, destruída. Atos de vandalismo, dano ao patrimônio público. Nós não verificamos nas câmeras ainda, vamos verificar. Acreditamos que vamos descobrir quem foi que estourou 9 extintores de incêndio, arrombou 2 salas de aula. Tiveram tempo. Tempo para fazer o que eles fizeram aqui. Espalharam o pó do extintor de incêndio nos corredores da escola, nas salas de aula. Quebraram o nosso quadro que um pai de aluna pintou, da Beatriz Biavati, que estava pendurada aqui na frente, na principal aqui da escola. Infelizmente, isso não acontecia há anos aqui no Beatriz. Do local, nada foi levado. Agora, a polícia está investigando para chegar aos autores do crime.